Comissão técnica habilita 5 construtoras para disputar o projeto do metrô de Porto Alegre. Prazo para a entrega das propostas é de 90 dias e licitação da obra deve sair ainda no primeiro semestre de 2014. IBGE alerta, país está envelhecendo e faltam políticas de trabalho e previdência para os brasileiros com mais de 60 anos. Rio Grande do Sul e Rio de Janeiro são os estados com maior percentual de população idosa. Lançado o Fórum Gaúcho Permanente para analisar impactos do uso excessivo de agrotóxicos na produção agrícola. E na capital, Feira Bionat Expo reúne até domingo produtores, distribuidores e consumidores de produtos orgânicos e ecológicos. Na última reportagem especial, as dicas de como aproveitar bem o 13º salário nas compras de final de ano. Este é o Jornal da TVE que já está no ar. Boa noite. Boa noite. O projeto do metrô de Porto Alegre deve ser definido até o início de março do próximo ano. Hoje, a comissão técnica de 29 servidores do estado e do município apresentou as 5 empresas que estão habilitadas. O projeto vai basear a licitação da obra, que será uma parceria público-privada. 3 propostas que manifestaram interesse em realizar o projeto do metrô de Porto Alegre foram descartadas. Elas não atenderam aos critérios exigidos no edital, referente à habilitação jurídica, projeto funcional, modelo de negócio e plano de trabalho. Duas empresas mais, no caso específico dessa pessoa jurídica, não apresentaram um projeto técnico aderente ao que estava sendo previsto, solicitado pela Prefeitura. E por isso, efetivamente, não foram desclassificadas. Lógico, agora tem um prazo de recurso de 5 dias. 5 empresas seguem habilitadas na concorrência para o projeto do metrô da capital, mas nenhuma delas é gaúcha. ATP Engenharia, CR Almeida Engenharia, grupo formado pelas empresas Invepar e Odebrecht, Triunfo Construções e Construtora Queiroz Galvão. A próxima etapa é a apresentação de projetos e estudos técnicos, que deverão ser entregues no dia 12 de março do ano que vem, aqui na sede do Metropoa. A proposta de construção não poderá ultrapassar o valor de R$ 4,8 bilhões. A análise das propostas pela comissão técnica poderá determinar a escolha de um projeto ou optar pela junção de vários. Vamos escolher os melhores, ou o melhor, que possa, de uma forma muito ampla, apresentar as melhores condições para a construção de um metrô com qualidade, com custo adequado, com conforto, com segurança, ou poderemos mesclar um projeto que seja o projeto básico com propostas apresentadas por um outro ou mais consórcios. O metrô de Porto Alegre vai atender 325 mil usuários entre o terminal Triângulo da Avenida Assis Brasil e o centro e terá na primeira fase 10 estações. A intenção da Prefeitura é abrir o edital de licitação para a construção da obra ainda no primeiro semestre do ano que vem. A partir da escolha do projeto, nós zeramos tudo. E faremos uma licitação pública, onde não somente essas empresas, mas tantas outras poderão se apresentar, poderão concorrer, poderão certamente serem escolhidas. O Brasil está envelhecendo e precisa de políticas públicas para reorganizar o mundo do trabalho e o sistema previdenciário. O alerta é do IBGE a partir de um estudo que reúne vários dados de análises feitas pela instituição. A síntese do IBGE mostra que o Rio Grande do Sul e o Rio de Janeiro são os estados com o maior percentual de idosos. Em 2012, 16,1% das pessoas que residem nas duas unidades da federação tinham 60 anos ou mais de idade. No país, o número de idosos é de 12,6% e deve alcançar o índice dos gaúchos e cariocas em 10 anos. O país inteiro está envelhecendo rapidamente. Falando assim de forma geral, não só do Rio Grande do Sul, o que se vê também é uma diminuição absoluta do número de jovens. Hoje existem menos jovens no Brasil, entre 0 e 19 anos, do que existia 10 anos atrás. A população de jovens literalmente diminuiu, por conta da baixa fecundidade. A pesquisa aponta uma melhora na distribuição de renda,
no avanço no saneamento básico e no aumento na esperança de vida, entre outras tendências. Mas o analista do IBGE faz um alerta. Por um lado, no mercado de trabalho pode indicar uma futura carência de trabalhadores, falta de excesso de oferta de postos de trabalho, pode significar uma dificuldade de financiamento da Previdência Social, porque isso muda a proporção das faixas etárias na população, a faixa etária mais idosa vai aumentar em proporção à população como um todo, e o número de trabalhadores vai diminuir. Então, nós, como é que se financia os compromissos previdenciários? O número de jovens está diminuindo, então não há mais tanta necessidade de se criar vagas no ensino fundamental. Porém, a necessidade de se qualificar a força de trabalho é cada vez maior. A gente tem que aumentar os recursos pelo aumento da produtividade, já que o aumento da mão de obra em números absolutos não vai acontecer. E como o número de pessoas com mais de 60 anos está aumentando, os casos de idosos endividados também não param de crescer. 22% das reclamações no Procon Gaúcho são deste público. O crédito consignado e a venda casada são os maiores vilões. A experiência acumulada não é suficiente para evitar que idosos caiam em golpes. Eu conheço gente que lá no contra-cheque não sobra comprar os remédios. Para alertar este público considerado um consumidor vulnerável, a 5ª Conferência Estadual do Idoso promove oficinas, uma oportunidade para eles receberem orientações, tirarem dúvidas e, assim, evitarem o endividamento. Várias vezes, cada vez que eu vou à cidade, eu estou encontrando lá 2, 3, até mais, oferecendo o empréstimo, né? E até no banco mesmo. Tanto eu como a minha esposa, chego antes de fazer o pagamento, eles já dizem, você tem aqui tantos mil aqui, está disponível para ti. É só dizer sim e já levou para casa. 22% das reclamações realizadas no PROCON do Rio Grande do Sul de 1º de janeiro até o dia 29 deste mês são de consumidores acima dos 60 anos. O crédito consignado e a venda casada de seguros são algumas das principais ocorrências registradas no órgão de defesa do consumidor. Por isso, é preciso atenção. Não fornecer seus dados pessoais para estranhos. Quando tiver que confiar em alguém, seja em alguém realmente da família, de confiança. Outra questão, o crédito, ele nunca é um dinheiro barato. O crédito sempre vai ser algo que você vai pagar por ele. Então, ver realmente a necessidade de contratar crédito, se realmente aquilo que você precisa adquirir é necessário naquele momento. Outro assunto abordado no evento foi a criação dos fundos municipais voltados para o idoso, com a destinação de recursos em políticas públicas. As entidades, elas apresentam projetos e esses projetos são deliberados dentro do Conselho Municipal ou estadual, e apresenta o projeto, é analisado, o de melhor viabilidade é aprovado e é destinado esse dinheiro. A pessoa idosa tem que ser ator, ela tem que ser atora, atriz, ela tem que ser aquela que vai provocar, que vai exigir dos gestores políticas públicas que pensem realmente no processo de envelhecimento. A partir desta semana, a televisão educativa dá destaque às pautas internacionais durante sua programação. Na terça-feira, o programa Mobiliza debateu as eleições presidenciais do Chile e terá como tema, uma vez por mês, assuntos do cenário mundial que sejam relevantes ao país e ao Estado. Também estreou nesta quinta-feira a faixa Recortes Internacional, com olhares e pontos de vista de produções independentes realizadas em diversos países. E o Jornal da TVE, segunda edição, exibe a partir de hoje, sempre às sextas-feiras, a síntese web semanal da emissora Telesur da Venezuela. Um breve relato das principais notícias da América do Sul. Presidente do Partido Libertad y Refundación, Manuel Zelaya, indicou que o sábado houverão protestos rejeitando o resultado final do Tribunal Supremo Eleitoral de Honduras, com o qual Juan Orlando Hernández, candidato do Partido Nacional, seria o próximo presidente da Honduras. Zelaya insistiu que roubaram o triunfo da Xiomara Castro e que eles demonstrarão o fraude.
O governo da Colômbia, as Farc e EPR iniciaram um diálogo de paz na Habana, onde discutirão o tema das drogas ilegais, outro dos 6 pontos da agenda. Acaba o prazo para realizar modificações nas candidaturas das eleições do próximo domingo, 8 de dezembro. O primeiro-ministro sírio, Wael al-Halki, sublinhou que seu governo participará na Conferência Genebra II e rejeitou de novo qualquer ideia de entrega do poder ou demissão do presidente Bashar al-Assad como condição prévia. Veja a seguir. As dicas para aproveitar o 13º salário de forma racional e eficiente nas compras de final de ano.